galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Alô galera, tudo beleza? Mais uma vez estamos aí, ó. Vamos tentar fazer um slime e agora vai dar tudo certo. Vamos tentar, né? Não sei se vai dar certo. Cola da Compactor, da Polar Branca e espumação sem água brincada, Borex ou outra coisa que pode acabar ativando. Começando, gente, pra vocês verem aqui, eu vou botar bem pouquinho pra gente iniciar. Não, também nem tão pouco assim. Não, tem que ser um pouquinho, bota um pouquinho. Gente, colocamos só isso. Um pouquinho pra gente iniciar e a gente vai ver o que vai dar. Vai lá, pega espuma pra gente botar. Calma, gente. A produção tá trazendo a espuma. Vai ser a espuma caseira? É. Ah, tá. Obrigada, produção. Então vamos Agora colocar. vamos colocar. Deixa eu colocar um pouco, gente. Vamos colocar pouquinho de cada vez. Como não tem muita cola, vamos colocar pouquinho. Ó. Vamos colocar bem pouquinho. Vamos colocar muito. Já tá ativando, gente, ó. Quase Parece. mexendo. Vamos pegar aqui, ó. Acho que vou colocar um pouco mais de espuma. Vamos colocar um pouco mais. E vamos mexer até ver o resultado. Se ficar bom, tudo bem. Se não ficar bom, também tudo bem. Olha, gente, parece que vai dar certo. Por enquanto não certo não, porque ela tá desandando. Mas vamos ver Não, gente. se é a cola, se é o... É, gente, porque a gente, né? Mas talvez seja essa cola é uma cola que a gente nunca usou. Vamos colocar bastante, né? Pra ver se funciona. Se não funciona, também tá tudo bem. Então vamos mexer. Eu acho que meu pai colocou cola pouca demais. Por isso não, vamos colocar mais cola, mas acho que essa cola acho que não é A gente tentou fazer um vídeo, mas muito não boa deu não. Vamos ver. Parece que essa cola não é uma cola boa pra gente fazer um slime não. Não vamos parar de mexer. Vamos colocar espuma e mais espuma e mais espuma até ver se vai dar certo. Se não dá, tudo bem. Também se dá, também tudo bem. E melhor ainda, né, gente? Vamos colocar toda. Se tiver que ter que colocar mais, vamos pedir a produção. Olha aqui pelos cantos, ó, estão ativando, mas nada de ativar a slime inteira, né? Não sei se vai dar certo, se não vai dar certo, se vai ficar bom. Olha aqui nos cantos já estão ativando, gente. Parece que vai começar a ativar. Deixa eu mexer um pouco. Mas cada um mexe um pouquinho, né? Mas o meu pai é mais fácil mexer porque ele consegue. Vou pedir mais espuma para a produção. A gente já volta. Vamos continuar mexendo aqui, gente, para ver o que vai acontecer. Vamos voltar a coisar. Coloca muito pouco. Não coloca espuma, tá? Não coloca água brincada. Vamos ver se vai ativar agora. Nada de ativação, nem com a caseira, nem com a normal. A bazana. Gente, essa bazana, pra quem não conhece, conheceu agora. Gente, a gente não sabe porque a gente nunca fez com essa cola. Então, o resultado não... Gente, vamos colocar até uma esperança aparecer. Gente, eu vou falar com vocês, ó. A produção trouxe. Cola da Compactor, cola Compactor polar.
Gente, é uma cola, ela parece não ser muito boa. Vou falar pra vocês para não comprar essa cola para fazer slime. Não recomendado. Não recomendado. Mas, gente, a gente não sabe o Vamos botar resultado, né? Então, se der certo, a gente pode recomendar pra vocês. Se não der certo... Gente, não sei. Eu acho que essa cola não tá dando certo. A produção pegou a cola rapidinho pra ver, né? A produção até pegou a cola lá rapidinho pra ver o que tá acontecendo com a cola, mas aí, realmente é uma cola muito ruim. Eu não recomendo para vocês comprar essa cola para fazer slime. Talvez para colar folha de caderno, para colar outras coisas, ela pode ser boa, mas para fazer slime não recomendo. Não recomendo. Se não der certo, a gente foi hello, foi boy, foi amo. Então, vamos misturar e ver o resultado. Mas, gente, sei lá. Essa cola eu acho que o meu pai tá certo. Não recomendo pra vocês. Né? Vamos colocar um pouco de espuma assim. Eu acho que foi até pouco demais. Vamos pegar aqueles cantinhos. Ó. Vamos botar um pouco de água lubrificada, já que não deu muito certo. Vamos tentar botar um pouquinho de água lubrificada para ver se vai ficar. Botar alguns pinguinhos. Pronto, acabou a lubrificada. Acabou todo? Não, gente, acabou. Deu uma pequena coisa. Bota mais um pouquinho. Parece que deu um desenvolvimento. Vamos colocar em pinguinho, gente. Não vamos colocar assim. Parece que deu um desenvolvimento aqui. Mas agora desiste. Pode botar mais um pouquinho. Pra ver. Só mais um pouquinho. Ela engrossou mais um pouquinho. Eu acho que a gente, né? Colocou pouco. Tá dando? Ah, parece que deu uma desenvolvida. É, porque eu acho que, né, colocamos pouquinho cola pra não dar errado. Ó, deu uma desenvolvida. Parece que... Vamos colocar um pouco mais de... Não, espuma pode deixar. Vamos botar só... Tomar um pouco de água lubrificada pra ver. Mas coloca só um pouquinho de espuma, gente, tá na minha mão aqui. Só pra dar uma desenvolvida. Pega a espuma ali. Aqui assim, né? Você vai jogando mais fora aqui dentro. Gente, normal mesmo. Ó, tá virando. Ó. Ah, tá. Pode botar Então, mais pra virar. vamos colocar. Se não virar, tudo bem. Virar, se virar, não. Se virar, não virou, mas só vai virar, ó. É, tá quase descolando do pote. Deixa eu mexer um pouco e você coloca. Mexendo, você vai botar. Ai, por favor, deixa eu mexer um pouco, gente, porque tem pouca força. Vai desandar o negócio, ó. Tá ativando, gente, tá ativando. Nossa senhora. Assim. Ó, tá descolando o pote. E agora, como tá descolando quase do pote, eu vou mexer um pouco. Vou botar um pouquinho. Aí, gente, ó. Tudo é resultado de insistência. A gente insistiu aí, tá dando certo. Vai acabar dando certo. Vamos ver aqui como é que ela tá. Pode mexer mais, filha. Vou mexer. Pode botar mais um pouquinho de folha. Tá bom. Bastante. Pra não colocar Ó, muito. Olha, gente! Olha. Tá funcionando. Gente, descolando o pote todo. Não sei se vai dar pra vocês verem. Mas, porque deve estar mole ainda, né? grudenta. Então tá, vai. Não tá muito, gente, porque eu coloquei a gruda aqui agora. Mas, ó. Ó, tá. Ó, pegou consistência. Vou colocar mais, gente. Deixa eu colocar. Nossa! Pegou um pouco pra fora, hein, pai? Mexe aí pra não provar. É, eu vou mexer aqui com a colher, gente. Não vou mexer com a mão nessa hora de oportunidade que ativou, gente. Ativou, não ativou? Ativou, gente, que eu quis dizer. Descolando o pote, pelo visto, funciona. Agora, como funcionou, recomendo a vocês essa cola. Mas, gente, vamos ver. Tem que botar bem pouquinho e botando aos poucos, porque ela desenvolve muito rápido. Então, se você colocar muita cola e colocar muito, e for ativando aos poucos, ela vai começar, ela vai desandar.
ela desanda. Então, vamos colocando aos poucos, fazendo aos poucos. Colocamos aos poucos, ó. Ó, gente, ó. Ó. Vamos ver se ela faz clique, gente. Tá soltando da mão, ó, fácil. Tá vendo? Mais ou menos. Fácil, mais ou menos. Acho que pode botar mais um pouquinho. Tá bom, hein? Tá ficando bom. Tá bom, gente. Pra não colocar muito, pra não ficar muito dura, gente. Pra quem sabe, não coloquem muito. Vamos lá, ó. Ela tá... Gente, a gente vai mexer no pote. Pra quem gosta de mexer na mesa, não tem mal. Mas como eu já fiz um slime e coloquei na mesa, tá no YouTube, aqui em cima, confiram. Quem não viu, né? Então, gente, aqui, ó. Gente! Pra quem acha que, ó, tá líquida, não tá nada líquida, gente. Olha, porque ela tem aqui aquela consistência fofa, essas coisas, gente. Ela fica muito boa. Pra quem nunca usou essa cola, acho que agora recomendo a vocês. Mas ainda precisamos colocar um pouco mais de água aplicada, porque ainda tá grudenta. Vou mexer com a mão um pouquinho. Tá bom, senão não mexe muito, né? Ó, mas ó, confira vocês que recomendo essa cola pra vocês agora, gente. Não coloquem muita cola, não coloquem cola inteira. Pra quem quer fazer 500 gramas, fazem ao pouco, depois juntem. Quem quiser colocar corante, quem quer colocar um corante só e ficar só uma cor só, coloca cada uma da mesma cor. Pra depois assim misturar pra ficar a cola inteira, gente. Coloque aos poucos. Entende? Aos pouquinhos a gente ativa nessa slime. Então, já se inscreva no canal, toque o sininho de notificações para ficar ligado nos novos vídeos que eu vou lançar. Então, e dê muitos likes pra galera, gente. Likes. E pra mim, e se inscrevam muito, mas muito mesmo. Porque eu quero ter bastante inscritos e muita galera. Coloquem nos comentários se vocês gostaram desse vídeo. Coloquem. Então, gente, pra finalizar, eu vou deixar ela mais um pouquinho durinha. Então, vamos colocar bastante água bricada. Vamos colocar mais um pouco, gente, de água bricada. Acho que tá bom. Vamos deixar um pouco mais durinha, né? Pra não ficar esse líquido aqui. Mas, ó, confirmo a vocês que ela pode ser um pouco quebradinha, mas a textura fica ótima, gente. Mas olha isso, olha. A gente colocou água bricada. Se a gente não tivesse colocado água bricada, eu acho que não ia dar certo, gente. Mas recomendo essa cola pra vocês. Ela não faz... Vamos ver se ela faz clique, gente. Porque o clique é muito bom de fazer na slime. A gente não faz clique. Recomendo a vocês que essa cola não faz clique. Vamos ver se faz bola pops. Também não. Recomendo a vocês a cola que funciona slime. Mesmo que vocês não querendo com bola pop, sem bola pops, com clique ou sem clique, mal tem, porque ela funciona. Ela pode até ser líquida na hora. Não coloque tudo, gente, tudo de uma vez só, porque pode acabar dando errado. Então, coloquem pouquinho a pouquinho, que vocês vão conseguir uma slime com textura muito boa. E que vocês curtam esse canal, que se inscrevam no meu canal, já falei isso, mas vou falar de novo pra vocês lembrarem. Então, amo vocês. Tchau. Tchau, galera. Um abraço.